Fernando, bienvenido a la Universidad de La Sabana. Cuéntenos qué le ha parecido el FIA Fest, el Festival Internacional Audiovisual, y por qué es importante hacer este tipo de ejercicios. Sí. Bom, eu fiquei muito bem impressionado não só com o festival, mas também com a universidade em si. É uma estrutura impressionante de ensino de cinema e como poucas vezes eu vi, inclusive no Brasil, em outros lugares. Então, o festival aqui, eu acho que tem uma diversidade de temas, né, e de filmes também muito impressionante. Eu acho que é sempre um festival, uma experiência sempre muito importante para o audiovisual. É um momento em que essa indústria é capaz de refletir sobre o trabalho que é feito, né? E é um momento que o cinema constrói sua própria identidade. Eu acho que um espaço como uma escola de cinema é fundamental que desenvolva um projeto como esse de um festival universitário. Sabemos que você é experto na área de documental. ¿Por qué es importante hacer documentales para contar historias? Bom, eu posso parodiar o cineasta Michael Moore, que quando ganhou o Oscar disse que os documentários são importantes, sobretudo quando o mundo parece uma ficção. Né? Eu acho que cada vez mais o documentário é importante para dar conta dos problemas atuais do mundo. Né? É claro que a ficção também aborda os problemas políticos e sociais, mas o documentário tem uma capacidade de mobilização das pessoas que é muito importante. Então, acredito muito no aspecto político do cinema documentário e na importância do documentário para uma reflexão social. Buenísimo. Fernando, buenísimo lo que nos cuentas de la ficción y del documental. Chévere también. Nos gustaría que por último le des un consejo a los estudiantes para que puedan triunfar en la industria creativa, en la industria audiovisual. Eu acho que a técnica, assim, e o que eu observei aqui na universidade é que os alunos têm os recursos técnicos, todos os recursos técnicos disponíveis, e isso é muito importante para a formação audiovisual. Mas eu acho que o mais importante e o que é o diferencial das pessoas que têm sucesso no campo audiovisual é a capacidade reflexiva, né? O que fazer com essas ferramentas técnicas que as pessoas aprendem, né? Então, o que eu diria é que as pessoas leiam muito literatura, que se interessem pelas artes, que ampliem os seus conhecimentos muito além da técnica, porque só a técnica não é capaz, né, de te colocar numa posição importante na indústria audiovisual. Divulgação a todo o seu trabalho de investigação. Essa é uma das razões principais por as que invitamos a Fernando. Una vez más, una alegría poderlo tener aquí con nosotros. La película de Fernando vamos a poderla ver el día de mañana a las 4 de la tarde en el K1. Se llama En Nombre de América, que es el documental en el que, digámoslo, se va a recoger todo este proceso de investigación que Fernando realizó durante mucho tiempo. Y vamos a tener también un conversatorio con Fernando ya mucho más amplio con todos los estudiantes, no solo los investigadores y no solo los del semillero, sino con toda la facultad, que nos va a hablar un poquitico sobre ese proceso del documental y un poquitico de qué es lo que está pasando en las universidades y en las carreras de cine. Nuestro FIA Fest es un festival internacional audiovisual que se enfoca principalmente en la producción universitaria, una producción que nace en el seno académico. Entonces, por esa razón es supremamente importante toda esta charla que Fernando va a tener. 4 campus, 35 mil alumnos y no es de las mayores universidades federales, es de las medias universidades federales en Brasil. Yo soy profesor da graduação, do grado, ¿no? Pregrado. Pregrado. Aquí llamamos pregrado. Cinema e audiovisual, que faz parte do Departamento de Comunicação Social, junto com publicidade, propaganda, periodismo, rádio, TV e internet. Assim que o curso de cinema é um curso menor do que o curso daqui, tem 200 alunos, mais ou menos,
E eu sou professor basicamente das disciplinas de teoria e história do cinema, sobretudo documentário, e também a disciplina de metodologia e anteprojeto, que se comunica um pouco com o evento de hoje. A primeira coisa que eu queria dizer é que eventos como esse, para mim, não são comuns na minha universidade. Eu tenho uma grande dificuldade de justificar a minha realização audiovisual como um trabalho acadêmico, científico, para a burocracia universitária no Brasil. O entendimento do que é uma pesquisa, que é uma investigação, que nós chamamos de pesquisa no Brasil, é muito baseada na palavra escrita. Meu trabalho no filme que eu vou apresentar, relacionado à imagem e à história oral, mesmo no campo da história, trabalhos com imagem, pesquisa em arquivos de imagem, são trabalhos ainda marginais, pouco explorados. Porque yo voy a explicar que esto es importante, que el documental de él es un documental que recoge mucha tradición oral y va a recoger muchas imágenes de archivo que estaban, pero que todavía en el gran campo académico es visto muy de lado, ¿no? Sí. Es... Ahí tenía un poco mi función dentro de la universidad, del curso de cinema, es intentar, de cierta forma, fazer o que vocês fazem aqui hoje, que é combinar esses dois universos da investigação e da criação, o que nós chamamos lá de intervenção, pesquisa e intervenção. Dentro da universidade, você tem um campo que se chama extensão universitária, não sei como é aqui. Igual. Que é onde se pratica um pouco isso. Mas eu digo, do ponto de vista no Brasil, um professor de uma universidade pública, as horas de trabalho são contadas num relatório anual em que você deve dizer, que isso é uma ficção pura, quantas horas se dedicou a cada uma das atividades. Isso não é fantasia. É muito mais do que 40 horas por semana, que é isso do que... É Fernando Veller, eu sou... realizador, documentarista e professor da Universidade Federal de Pernambuco, no Brasil. A minha fala hoje é um pouco sobre o panorama do ensino do audiovisual no Brasil, particularmente na região onde eu moro, que é Pernambuco. Eu pretendo falar um pouco sobre a universidade, sobre a formação de cinema no Brasil. Espero também responder a perguntas e discutir um pouco o meu filme, Em Nome da América, que eu apresentei essa semana aqui no ViaFest, e que é uma realização que eu fiz como realizador, mas também como professor da universidade. Então, um pouco discutir essa relação sobre a prática audiovisual e a formação audiovisual através também do filme. E como é essa realização audiovisual em Brasil? Que caracterizas? ¿Qué características tiene la formación audiovisual en Brasil? A formação audiovisual no Brasil teve um crescimento muito grande nos últimos 10, 12 anos. Há 12 anos atrás você não tinha muitas escolas de cine porque você não tinha um mercado também audiovisual que pudesse dar conta da presença desses realizadores ou desses profissionais. O que aconteceu nos últimos anos é que uma série de políticas públicas de incremento à cultura fizeram com que esse mercado crescesse muito, e houve um momento muito bom de crescimento, de surgimento de novas escolas de cinema. Então, não só escolas com um perfil mais teórico, mais reflexivo, crítico, mas escolas também de produção, cursos não universitários, cursos práticos, de mais voltados para a técnica. Isso aconteceu nos últimos anos, apesar de que o momento atual não é um bom momento. Porque, por conta da crise econômica que o país vive desde 2015, uma crise política também muito grave, essas políticas que vinham tendo um sucesso nos últimos 15 anos estão sendo revertidas.
Então você tem cortes muito grandes na cultura, você tem a Agência Nacional de Cinema paralisada praticamente há 6 meses, né, sem conseguir fazer com que os projetos andem. Então o momento atual é muito contrastante com o que foram os últimos 10, 12 anos de políticas públicas para o audiovisual no Brasil. ¿Cuáles son los formatos que más privilegia la creación de cine en Brasil? Es decir, hay muchos formatos, documental, de ficción, de animación. ¿Cuál es el mejor formato que tiene Brasil hoy en día? Bueno, no sabría decir un formato específico. Yo creo que hubo un impulso de financiamiento y de producción, sobre todo para productos para TV. A gente teve uma mudança na legislação da TV a cabo no Brasil, em 2006, se não me engano, que passou a obrigar os canais a veicularem conteúdos nacionais. Isso fez com que a produção audiovisual para a TV tomasse uma proporção muito grande e que gerou um conflito com a formação audiovisual também, que sempre foi muito voltada para o cinema e não para a TV. Então, essa adaptação das escolas, né, dos currículos de formação, está sendo feita para poder dar conta de uma modificação do mercado de trabalho. As pessoas não trabalham prioritariamente em filmes de longa-metragem, ficcionais, né, não é esse mais o principal, né, produto audiovisual. Mas são séries de TV, são produtos para TV que precisam de formação. Brasil tiene muchas historias ocultas, puede ser dentro de las favelas, dentro de su pasión por el fútbol. ¿Cómo se han representado estas historias en los documentales que Brasil saca al exterior? Sempre foram, né, as histórias que não são ocultas, que são conhecidas por todos, que são as histórias da desigualdade social no Brasil, sempre foram abordadas pelo cinema nacional. O que você tem agora, e que é uma novidade muito importante, é que você tem cineastas negros, você tem cineastas mulheres, né? Você tem uma nova representatividade na produção audiovisual acontecendo no país. E isso é novo, isso é muito importante, né? Então, tem um cineasta importantíssimo, a Dirley Queiroz, em Brasília, que é um cineasta negro que retrata a periferia de Brasília. Você tem uma série de realizadores e realizadoras surgindo nesse contexto das novas políticas. A gente não sabe se eles vão continuar produzindo nesse contexto de reversão, né, das políticas culturais no país, que estão acontecendo muito rapidamente. Mas a novidade é essa. Perfeito, migremos a outro tema. Quais são os retos que afronta o cine latino-americano? O que são os retos? Retos? Desafios. Ah, perfeito. O cinema latino-americano, em geral, são muitos, né? Além do subfinanciamento, né, da dependência das políticas do Estado sempre para poder produzir, do monopólio dos espaços de exibição por empresas internacionais, sobretudo norte-americanas, da dificuldade de financiamento da formação audiovisual, que são vários problemas que dependem não apenas de questões econômicas, mas sobretudo políticas, né? Não é possível que as salas de cinema e os espaços de TV sejam ocupadas majoritariamente por produtos estrangeiros. Essa é a maior dificuldade, é impossível fazer um cinema num determinado país se você não tem possibilidade de distribuição.